o chão aqui, né? Não posso. Isso do spray, mano, muito bom, velho. Excelente. Excelente. Olha! Olha! Aonde? Eita porra. Já fechei. Já fechei aqui. Sabia. Sabia, sabia, cara. Nossa, ainda vem no loot certo ainda. Como eu falei que eu sou. Sou menino, caralho. Sou menino. Fechado. Muro elétrico. Eu vou pegar de costas ainda. Tcharam! São de dois, né? Com de três ali são um pau. Estamos aqui. Sabia. Como assim não morreu, cara? Bagaço. Bagaço. Olha lá dentro, eu acho. Olha lá dentro. Matei um. Valeu! Valeu! Trouxas! Um e dois. E dois. Tá bom? Deixa alguma coisa pra trás? Não sei.
aprendi nada. De nada. Ali um. Aí foi duas Rambo, pai. Lagou. Caraca, conta uma vez que esse cara farmou, mano. Segura, merece o like, rapaziada. Merece o like. Nossa, mano. É 10 pra meio-dia, já vai bater o sinal. Vai bater o sinal, corre pra trás da escola que tu...